Fala galera do meu Brasil Varonil, pessoal, mais uma vez aqui vou ensinar vocês a realizar a configuração do modelo M10 Pro, tá? Então, antes de começar o vídeo, curte aí o vídeo, tá galera? E se inscreve aí no nosso canal. Turma, até o presente momento o aplicativo do M10 Pro é o aplicativo da Fit, tá? E para baixar ele é só você ir direto aí na loja do seu smartphone ou então você pode baixar pelo QR Code que tem aqui no relógio, tá? Então, já baixei aqui, baixem aí e bora lá, pessoal. Essa tela aqui é para você colocar as informações pessoais, então é importante você preencher aí os seus dados pessoais para quando ele for realizar os monitoramentos de saúde e de atividade física, ele te trazer os melhores resultados, tá? E é importante, ó, tudo que aparecer aqui de permissão, você deve permitir porque está relacionado às chamadas telefônicas e às mensagens que vão chegar no relógio, tá, galera? Já fiz a primeira permissão, tá? Agora, o que a gente vai fazer? Ativar o Bluetooth do nosso aparelho celular, já está ativo, e também ativar a sua localização. É muito importante deixar a localização ativada do teu aparelho celular, tá, pessoal? Então, ó, a gente vai clicar aqui nesse reloginho e aqui em adicionar um dispositivo. Ele já apareceu outra permissão, bora lá permitir, tá? E nessa tela ele vai já vai começar a aparecer os dispositivos Bluetooth que estão aí perto de você, tá, turma? Então a gente vai procurar aqui M10 Pro. Bora lá. Cadê você, M10 Pro? Opa. Então tem bastante relógio aqui, tá? Por isso que apareceu um monte de coisa. Então apareceu aqui, pessoal, M10 Pro. Então a gente vai selecionar, tá? E ele, ó, já vai fazer a conexão. É importante deixar ele fazer a conexão sozinho e não apertar nada, tá, pessoal? Ó, bora lá, tá aqui, ó, a ligar M10 Pro. Quando ele aparecer o sinalzinho aqui da bateria do relógio, aí já significa que ele conectou, ó. Tá verdinho, já tá conectado, tá? Então aqui, o que a gente vai fazer agora? Vou ensinar vocês ativar a notificação, as mensagens que vão chegar no relógio. Então é só você vir aqui em notificação e aqui você escolhe o que você quer receber de notificação no aparelho celular, tá? Lembrando que todas as permissões devem ser feitas. Então, ó, todos esses aplicativos você consegue ativar para chegar mensagem no teu celular. Eu vou ensinar vocês também aqui, ó, mostrador do relógio, você consegue aqui alterar o mostrador e aqui em editar consegue colocar foto, ó. Só clicar aqui em editar e escolher as fotos da galeria. Outra coisa bacana que eu já vou mostrar aqui é para você baixar novas watch faces, que é só clicar em mais watch faces, ó, ele já vai mostrar essas outras watch faces aqui que você também consegue baixar. Muito bacana. Pessoal, agora a gente vai fazer a segunda configuração do relógio, que é a parte das chamadas telefônicas. E para conectar, você tem que vir aqui em Bluetooth, na configuração de Bluetooth, e vai procurar aqui, ó, áudio M10 Pro. O meu acabou conectando já, tá? Mas no de vocês é só procurar aqui áudio M10 Pro e ele já vai ir fazer a conexão no caso, tá, turma? Porque é isso que vai fazer com que ele faça as chamadas telefônicas. A primeira conexão que a gente fez lá no início é para mensagem. E a segunda conexão, que é direto no Bluetooth na configuração do celular, é para chamada telefônica. Então aqui, ó, ele já está tudo ok, ó. Se você vir aqui nas chamadas, ele já vai estar mostrando que está, ó, tá 100%. Ó. Se você vir aqui, ó, já consegue fazer a ligação. Beleza? Pessoal, vou mostrar aqui também como altera o idioma. Vamos lá, ó. O idioma aqui, para você trocar, você vem aqui em outros, nessa configuração, e aqui você consegue alterar formato de hora, a unidade de medidas, que é muito importante também, ó, métrico e britânico. Então, sempre é bom deixar no métrico. E aqui o idioma, você vem... Cadê o idioma que eu não vi? Opa... Eu acho que ele, na verdade, já está em português. Ó, idioma, já está em português. Se não tiver, você altera aqui, tá, pessoal? E também, ó, você tem alguns lembretes que consegue alterar direto aqui, beleza? Meteorologia também, é só deixar aqui ativado e ele já vai
mostrar aqui a temperatura que está. A cada uma hora ele faz essa modificação. Pessoal, então é isso. Outra coisa bacana aqui, ó, antes de finalizar, contatos favoritos. Você consegue selecionar alguns contatos da sua agenda para deixar aqui como contato favorito do relógio, tá? Ó. Então, quando você adicionar os contatos favoritos, ele vai aparecer aqui, ó, em contato, tá? Então é isso, turma. Se você não conseguiu fazer, chegar mensagem no seu relógio, desinstala o aplicativo e refaz desde o início, tá? Conforme tá aqui no vídeo, tá? Quando você conseguir chegar, quando as mensagens começarem a chegar no relógio, é que a configuração já está 100%, tá, galera? Mesma coisa com a chamada telefônica. Chamada telefônica não vai funcionar se não tiver, no caso, conectado aqui o áudio M10 Pro. Então é isso, pessoal. Curta o nosso vídeo e se inscreva aí no nosso canal.